Meu nome é Verônica Santos, sou do curso de Licenciatura em Ciências Sociais, sou bolsista do PET Conexões Diversidade. A gente faz um projeto dentro do PET que é Personagens do Pós-Abolição e o meu personagem é o Paulo Silva. A expectativa que tinha para a oficina de hoje, ela foi atingida, os alunos foram bem participativos. A gente é do PET, Conexões de Saberes, Diversidade, pela UFRJ. Somos estudantes que estamos nos formando professores. Então a gente vem aqui fazer oficina com vocês para mostrar personagens que existiram na história e hoje não são tão conhecidos. Então eu vim apresentar a vocês o Paulo Silva. Alguém já ouviu falar? Isso, ali, ó. Pegou a visão, né? Ele foi um professor de referência lá na Vila Lobos e também foi professor universitário da Universidade do Brasil, que hoje é a UFRJ. Eu vejo a importância de trabalhar esses personagens do pós-abolição, porque dentro da Lei 10.639, ele permite a gente trabalhar esses personagens, porque dentro da grade de disciplinar dos alunos não permite colocar alguns autores, e aí às vezes acaba sendo negligenciado alguns personagens negros. E aí, para mim, é importante porque a gente consegue pontuar e apresentar esses personagens do pós-abolição para os alunos. Então, é muito importante a gente poder estar apresentando para os alunos da escola básica esses personagens. Quem tem Silva no nome aqui? Mas como é que vocês pensam nesse Silva? Negro. Ele veste o quê? Que tipo de roupa ele veste? Roupa de futebol, roupa de funk, chuteira, caneleira. Ele mora onde, geralmente? Assim, na favela. A oficina deu tudo certo. Em contrapartida, ano passado foi um pouco diferente, porque a infraestrutura não permitiu fazer alguns ajustes, e aí esse ano, pensando na infraestrutura, né, nesses imprevistos, foi possível fazer uma boa execução esse ano. Também já estou mais preparada, experiência de sala de aula, né, que foi do ano passado, então foi muito legal, eles participaram bastante, foi bem acolhedor, bem corpóreo, mas deu tudo certo. Apresentei como eu queria, consegui trabalhar bastante a linha do tempo e aí eles conseguiram participar mais. Atividade desenvolvida, ela é extremamente importante, esse diálogo entre a universidade e a escola e também a comunidade, ela é muito importante por conta da forma como tanto os alunos e alunas aqui da escola e também os profissionais são afetados, quanto os estudantes universitários que estão desenvolvendo as atividades, quem está coordenando o projeto também
se torna, se afeta pelo que, pelas questões que surgem, e isso provoca novas reflexões acerca da educação, novas reflexões acerca do trabalho do professor, da professora, do ensino de história, né? Traz um novo olhar sobre como realizar atividades num meio que tem uma série de questões que não são ideais.